Glória a Deus. É maravilhoso estar na presença desse Deus. E realmente nenhum de nós somos merecedores desse amor. Não somos. Nós murmuramos, nós reclamamos, nós falamos mal do nosso amigo, nós falamos mal do nosso irmão, nós criticamos, nós caluniamos, nós nos assentamos na roda dos escarnecedores. Nós passamos mais da metade da nossa vida na frente de uma TV. Nós passamos mais da metade da vida armando situações para poder prejudicar alguém que está ao nosso lado. Nós passamos quase metade do dia mentindo, com pensamentos pecaminosos. Os nossos olhares não conseguem se desviar do mal, porque nós não trabalhamos para não desviar o nosso olhar do mal. E mesmo assim, Ele tem sido fiel. É tempo de conserto. A arca vai se fechar. Jesus já está aí às portas. Vai ser como um vento, um piscar de olhos. Nós vamos ser arrebatados. E nós estamos pensando ainda no que nós vamos fazer amanhã, quando na verdade nós deveríamos estar pensando, é hoje. Não é, irmão? Nós deveríamos estar pensando, será que é agora? Nós estamos planejando festas para daqui uma semana, daqui 15 dias, quando na verdade nós deveríamos estar pensando, será que é agora? Será que é agora que Jesus vai nos levar para a mansão celestial? Paulo diz em Hebreus que os cristãos que são verdadeiros, eles têm necessidade de sair deste mundo, porque nós somos estrangeiros. E um estrangeiro, ele fica incomodado quando ele não está na sua terra. Se você não está sentindo isso na sua vida, é tempo de refletir e pensar, será que eu sou um estrangeiro? Será que eu sou herdeiro da morada de Deus? Será que eu tenho um nome escrito no livro da vida? Será que eu sou merecedor de Deus ser fiel na minha vida, ainda que eu não seja fiel? Fica essa reflexão para vocês, amém? Rapidamente, eu só quero contar um testemunho que aconteceu comigo. Eu não estou trabalhando, alguns dos irmãos já sabem. E quinta-feira, semana passada, meu carro quebrou. Na verdade, meu carro está quebrado. Estou andando com ele pela misericórdia, porque eu não tenho dinheiro para consertar. E quebrou a bieleta do carro. As duas. E eu fiquei com as duas soltas. E fiquei andando uma semana até descobrir que era a bieleta que estava quebrada. E aí os irmãos me abençoaram com um irmão da igreja. Ele conseguiu. Fui lá para arrumar e ele virou para mim e falou assim, a senhora está andando com a bieleta desse jeito, mas na verdade a senhora tinha que trocar o rolamento do seu carro, porque é o rolamento que está quebrado. E eu não sei como a senhora está andando com essa, como é que chama? Da roda? O rolamento quebrado desse jeito. E aquilo me preocupou. E ele falou, hoje eu garanto a senhora ir para a igreja. Era um culto de terça-feira como o de hoje. Ele falou, mas amanhã a senhora não anda mais com esse carro. E nós temos um trabalho lá no Grajaú, todas as quintas-feiras. É um culto familiar, cada semana acontece numa casa. E esses cultos têm rendido almas para o reino. Nós temos ganhado almas para Jesus nesses cultos. E eu sou dirigente desses cultos familiares no Grajaú. E tem sido uma bênção. E eu moro num lugar um pouquinho longe. Eu moro em Parelheiros. E do Grajaú para Parelheiros, depois das 10 da noite, é uma caminhada. E às vezes eu preciso do carro na semana para fazer alguma coisa aqui na igreja, ou mesmo até para ir nesses cultos. E eu falei, e agora? Que difícil. E eu orei ao Senhor, e eu falei, o Senhor é o Deus da minha providência. Eu oro todos os dias para Deus transformar meu Renault Clio num HB20. Branco, quatro portas. Bem moderno. E eu tenho fé que um dia eu vou acordar, meu carro vai ser transformado no HB20. Mas por hora ele é o Clio, com rolamento quebrado, com a embreagem roscando, com a marcha travando. Mas é esse carro que tem me sustentado na obra do Senhor. E semana passada estava quebrado, não tinha como eu sair com ele da garagem. E eu fui surpreendido pelo amor de Deus, que ainda que eu não seja merecedor, ele continua fiel. Eu cheguei no culto lá de quinta-feira, ministrei, abri o culto, nós oramos, foi uma bênção.
E depois, no final do culto, os irmãos viraram para mim e falaram assim: você tem sido uma bênção na nossa vida. E por isso nós fizemos uma vaquinha e vamos dar o dinheiro para você arrumar o seu carro. Vale a pena se sacrificar pela obra do Senhor. Vale a pena a gente deixar de ser quem nós somos. Eu tenho uma profissão que a minha profissão me permite a ganhar um salário de 4 a 5 mil reais. E eu estou abrindo mão dessa profissão. Eu estou disposta a trabalhar de auxiliar de limpeza, mas a obra do Senhor não vai poder parar. Eu estou abrindo mão da minha vida, da minha família, por amor a essa obra que Deus me chamou para fazer. E essa obra se chama ganhar alma para o reino de Deus. E eu saí de lá com o dinheiro para arrumar os rolamentos. Sobrou para colocar gasolina no carro para vir no outro culto no domingo. Com a bênção do tanque cheio. Posso falar, Marisa? A Marisa me abençoou com o meu tanque cheio. E um irmão ainda virou para mim e falou assim: traz seu computador que eu vou te arrumar ele. Porque eu falei que meu computador também tinha quebrado. Quando foi ontem, eu peguei o computador, ele deu a geral, aumentou memória, caprichou em tudo. E quando eu fui pagar, ele falou: não, não, isso é uma bênção para você, porque você tem sido bênção para minha vida. Aplauda o Senhor.